Olá pessoal, hoje eu estou fazendo uma filmagem para vocês aqui do Jardim Maragogipe. Vamos pro vídeo? Olá pessoal, estou aqui no Jardim Maragogipe hoje trazendo uma filmagem para vocês aqui da periferia de Itaquá, Setuba. Aqui é o Jardim Maragogipe. É uma área bem bonita, já conheço muito bem aqui. Já trabalhei por aqui vendendo muita coisa na rua aqui. Andava muito essas áreas aqui do Jardim Maragogipe. Estou aqui no Jardim Maragogipe, já estamos aqui numa área comercialzinha aqui que tem no Maragogipe, ó, filmando para vocês aqui, ó. Toda a área comercial que tem aqui no Maragogipe. Aqui é o Jardim, a periferia de Itaquaquecetuba. Já Jardim Maragogipe. Canal O Paraíba trazendo hoje, fazendo uma filmagem hoje daqui de Itaquá, trazendo uma filmagem de Itaquá, do periferia de Itaquá. Vou descer por aqui, ó, filmando mais pra vocês aqui o Jardim Maragogipe. Bonitinho o Jardim Maragogipe, é um bairrozinho bonitinho com muitos comércios, né? Bastante comércio aqui no Jardim Maragogipe. Vou estar filmando para vocês aqui, ó. Vou descer ali para baixo, filmando todo o Jardim Maragogipe. Filmei uma parte do centrozinho, tem outra parte ali embaixo do centro do Jardim Maragogipe. E vou estar filmando para vocês. E vou estar filmando tudo assim. Tá um pouco caindo uma chuvinha aqui, né? Mas é uma chuvinha leve. Então, eu estou aqui no Jardim Maragogipe, filmando toda a periferia de Itaquá para vocês, para que vocês venham ver como que é o dia a dia aqui em São Paulo, nas periferias da cidade de São Paulo, mostrando as periferias da cidade de São Paulo para vocês que moram fora daqui de São Paulo, para você que mora fora do Brasil, para você que mora no Nordeste do Brasil, para você que mora em todo o Brasil e fora do Brasil. Hoje mostrando para você o canal O Paraíba, mostrando para vocês as periferias das grandes cidades, né? Como que é o dia a dia das periferias das grandes cidades, para vocês ficar por dentro do dia a dia da cidade aqui de São Paulo, uma das capitais maiores do Brasil, né? E estou trazendo para vocês, vou trazer mais vídeo. Esses dias não estava trazendo muito vídeo por conta do meu serviço, que não dava para mim estar pondo vídeo para vocês. Aí fiquei um pouco devagar nos vídeos, mas agora eu tô tirando um dia para fazer a filmagem para vocês do dia a dia de São Paulo, da periferia de São Paulo, para vocês conhecerem a periferia, as comunidades de São Paulo, vocês ficar por dentro do dia a dia aqui na cidade de São Paulo. Então, estamos aqui no Jardim Maragogipe, hoje aqui em Itaquaquecetuba, mostrando para vocês o dia a dia. Então, aqui nós estamos saindo no centro aqui, ó. Aqui nós já estamos saindo do Maragogipe, já estamos entrando aqui na Vila Real. Aqui, ó. Então, aí aqui é o centro, ó, da Vila Real. Ó, aqui, tá vendo? Eu vou descer aqui pra mostrar pra vocês, ó. É outro centrozinho aqui, próximo aqui do Jardim Maragogipe, tá vendo, ó? Vila Real, que depois desse centrozinho aqui, ó, você sai no industrial, entendeu? Aqui, ó. Ó, tem muito comércio também aqui, ó. É bem coladinho aqui com o Jardim Maragogipe, essa Vila Real, entendeu? Ó, aqui, ó. Muitos comércios, ó. Tem bastante comércio aqui, ó, nesse centrozinho aqui. É tudo coladinho com o Jardim Maragogipe. E é isso, pessoal. Hoje eu tô filmando pra vocês toda, assim, as periferias aqui de São Paulo, tudo, mostrando pra vocês o dia a dia da cidade de São Paulo, pra ver como que é São Paulo aqui no dia a dia. Estão passando de frente a uma casa lotérica aqui, ó. Entendeu? Para vocês ficarem por dentro aqui do dia a dia de São Paulo, como que é o movimento aqui. Então, eu vou
vou filmando aqui pra vocês e vou trazendo aqui, ó. Vou até eu filmar pra vocês mais um pouco aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Bastante aqui nós já sai, ó. Tem bastante vegetação. Fizeram até uma ciclovia aqui, ficou legal, né? Uhum. Fizeram uma ciclovia aqui que não tinha ciclovia. Então, ficou uma ciclovia da hora pro ciclista, né? Bom pro ciclista, né? Porque o cara vai e volta pra lá, pra cá no dia a dia. Tem muita gente que vão trabalhar de bicicleta, né? E é gostoso trabalhar de bicicleta. Eu também já trabalhei de bicicleta. Na outra firma que eu trabalhei, eu ia todo dia de bicicleta. É muito bom pra saúde você ir trabalhar de bicicleta. Além de você economizar no bolso, a sua saúde também, seu preparo físico fica melhor. Ande de bicicleta, recomendo para todo mundo andar de bicicleta. Larga o carro em casa e ande de bike. Você andando de bike, você está fazendo bem para você mesmo, para sua saúde. Fazendo bem, você não está prejudicando o meio ambiente. E querendo ou não querendo, um carro, ele solta muito gás carbônico para a atmosférica. Então, que eu falei errado, me corrija aí. Então, é bom e você, além de faz muito bem para a saúde, faz bem para o bolso andar de bike. Entendeu? Por causa que é gostoso. E uma ciclovia dessa aqui é maravilhosa. Eu tinha passado aqui, tinha um tempo já, tinha mais ou menos uns 6 meses que eu passei aqui, não tinha ciclovia. Fiquei até feliz vendo aqui uma ciclovia aqui para ciclista. Muito bom. Olha, já tem um rapaz vindo de bike, ó, na ciclovia lá. Legal. Então, pessoal, e aqui, ó, é assim, é gostoso, ó. Você toma aqui passando aqui na marginalzinha do lado da Trabalhadores. Aqui é a rodovia dos trabalhadores aqui, ó. Tá vendo? A famosa Ailton Senna, né? E estamos aí filmando pra vocês o dia a dia da cidade de São Paulo, aqui em Itaquaquecetuba. Então, estamos passando aqui, ó. Aqui já estamos chegando aqui, ó, numa área industrial, né? Aqui, ó, aqui já estamos entrando numa área industrial aqui em Itaquá, entendeu? Estamos filmando aqui, ó. Aqui também tem bastante firma, tá vendo? Tá vendo? Estamos filmando, estamos passando por aqui, ó. Aqui, ó. Aqui estamos passando de frente de um motel que tem aqui. Tão bonito esse motel, ó. O mar tudo como toda hora. Não é? É? Bem bonito. Passando aqui de frente do depósito, matéria de construção. Entendeu? E aqui estamos chegando na Estrada Velha em Santa Isabel. Então aqui eu vou finalizar esse vídeo. Vou encostar por aqui e vou finalizar esse vídeo aqui, pessoal. Então, pessoal, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, ó. Eu vou estar encostando aqui e vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Vou finalizar aqui de frente desse depósito aqui de material de construção do amigo. Aqui, ó. Pessoal, fica todos com Deus e até mais. Esse vídeo fica por aqui, por aí. Fica todos com Deus. Tchau, tchau.